pessoal que acompanha o canal Ciranda Vídeo. Mais uma vez aqui estamos juntos aí nesse vídeo aqui que eu vou falar pouco, não vou falar muito, eu prometo, tá gente? É que hoje nós estamos comemorando, eu vim aqui mais uma vez para agradecer, né, e para comemorar os 3 mil, atingir a marca dos 3 mil inscritos no canal. E isso eu só tenho a agradecer a vocês aí que tem, e aos amigos que têm acompanhado, têm prestigiado o canal. E eu quero dizer para vocês que isso aí deixa eu mais animado para continuar fazendo mais vídeos legais aí, tá? Para vocês verem, galera. E olha, outra coisa, fica aqui a minha promessa de aeromodelista do Maritaca Aeromods, né? Que é aquele meu projetinho que eu pego material descartado no lixo e transformo nessas coisas aqui que estão aqui atrás, aqui do lado, aqui do outro lado, estão lá em cima daquela oficina bagunçada que eu tenho, tá? Mas reafirmo aqui, nesse momento dos 3 mil inscritos do meu canal, o meu compromisso passando para vocês, toda vez que eu souber aprender uma coisa nova, uma dica boa, vou continuar passando para vocês, principalmente aos novatos, que estão sempre aí, com aquelas dúvidas, aquelas coisas, eu sempre vou estar, é o meu compromisso com você que acompanha meu canal, tá? Vou estar ajudando sempre que eu puder, tá bom? Desde que eu saiba, claro. Então, gente, muito obrigado mais uma vez e vamos em frente. Vamos aos 10 mil, nós vamos chegar aos 10 mil inscritos no meu canal, tá? Estamos com 3 mil agora, vamos para 4 mil, 5 mil, 6 mil e vamos em frente, tá? Gente, muito obrigado mais uma vez. E até o próximo mil, eu volto aqui para conversar com vocês. Vamos lá, roda, Ciranda.